Fala aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Espaço da Bola. Eu tô aqui para fazer um boletim informativo aqui sobre o CSA, vários assuntos aí, várias novidades para a gente conversar um pouquinho, começando pelo nosso centro de treinamento, né? Primeiramente, eu queria convidar vocês a se inscreverem aqui no nosso canal e deixar o like aqui nesse vídeo para dar uma forcinha para o trabalho aqui da gente, beleza? E ainda seguir as nossas redes sociais, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Tranquilo? Então vamos começar logo falando sobre o nosso centro de treinamento, né? Que provavelmente é o que tudo indica e que já foi até dito pelo Rafael Tenório, o CSA já está em fase de aquisição do terreno para poder começar a construção. E vai ser realmente lá na cidade de Rio Largo. Eu digo isso tudo porque quando a gente estava já dizendo que ia ser tudo certo lá, que já estava tudo resolvido que ia ser em Rio Largo, muitas reviravoltas aconteceram, né? E as coisas atrasaram e foram sendo muito empurradas, né, para depois, e demorou para ser definido e acabou que o local do terreno até mudou. O primeiro terreno que a gente estava buscando era um pouquinho depois do aeroporto, lá na cidade de Rio Largo. Esse terreno, a prefeitura queria fazer uma doação para a equipe do CSA. Mas conversa vai, conversa vem, não deu certo esse terreno, né? Ano político, todo mundo sabe nesse quesito aí de política é meio complicado. E eu cobrava demais que o CSA também buscasse uma segunda alternativa. E essa segunda alternativa, agora, ao que tudo indica, vai ser realmente a opção da equipe do CSA. Ainda tem muita coisa rolando aí nos bastidores, né? Muita gente não quer que o CSA saia da capital. Mas o presidente Rafael Tenório falou que já está com toda a documentação e já está fazendo todo o processo de aquisição desse terreno. Esse terreno é um pouco mais distante. Depois que a gente passa o aeroporto, continua na BR e passa um condomínio residencial lá da cidade de Rio Largo. Depois, um pouquinho desse condomínio, a gente entra numa rua que ainda é de barro, mas depois, lá na frente, a gente chega lá no terreno que seria comprado pela equipe do CSA. Então, esse terreno fica entre dois condomínios residenciais lá da cidade de Rio Largo e ele não fica beirando a BR. É claro que essa pista de barro, a prefeitura iria entrar com a contrapartida da pavimentação dessa rua para que pudesse fazer um acesso legal para o centro de treinamento do CSA, mas é um terreno amplo e o CSA vai poder construir uma boa infraestrutura nesse terreno. De novo, não tem nada definido, né, ainda nesse quesito desse terreno aí que o CSA está prestes a comprar, só que pelo que falou o nosso presidente, eu creio que já esteja, o caminho já esteja meio andado, né? Então já deve estar bem próximo da real aquisição por parte do CSA. O jurídico já observou, o terreno está quite, está em dia, está tranquilo, não tem nenhuma pendência, então o CSA pode seguir e comprar o terreno. Eu não digo que vai ser esse o terreno, né, de certeza, porque a gente já viveu muitas reviravoltas sobre esse assunto, né, sobre esse quesito. Então, nada é certeza até que já esteja o papel assinado, né, o preto no branco. Então, vamos aguardar aí as definições e você acompanha todo isso lá no nosso canal, arroba porta-voz do Azulão no Instagram. Eu vou estar sempre trazendo atualizações sobre isso. Vou estar ligado e quando eu tiver alguma novidade, eu trago para vocês lá, viu? Vou trazer minha opinião aqui também, quando tiver alguma coisa mais definitiva. Então, fica ligado aqui no nosso canal. Enquanto isso, o CSA segue treinando no Nelson. E aí, muita gente se pergunta por que não pode comprar o Nelson para fazer uma estrutura lá. Realmente, o Nelson é um local que seria muito caro, pelo posicionamento do Nelson, né? Ele tá próximo ali de um shopping. Não é tão afastado assim da cidade, tá em um local que é de fácil acesso, né? Então encarece o preço do terreno. E também porque já tem um espaço construído lá e encarece mais ainda nesse sentido. E é um local que ele tem um tamanho restrito. Ele não é tão grande quanto esse terreno que a gente está observando e possivelmente vamos comprar lá em Rio Largo, né? Então é um local que não tem muito para onde crescer. O CSA poderia. Tem dois campos lá e não tem para onde crescer realmente, né? Para um lado é casa, prédio, para o outro tem a Gran Nordeste, que é uma empresa que provavelmente não vai ceder alguma parte do seu terreno. E mesmo que ceda, no máximo a gente poderia fazer mais um campo lá, né? Não tem tanto espaço para
aumentar ali o Nelson Feijó. Então, essa é a minha opinião. Eu acho que o melhor é o CSA buscar um terreno grande que possa abranger uma boa infraestrutura para a gente, né? Vários campos, vários prédios, e que o CSA possa crescer realmente no quesito infraestrutura. Sinceramente, não ligo tanto que seja em Rio Largo. Eu preferia, obviamente, que fosse em Maceió. Só que se a gente for observar questão de espaço, de ambiente, se o CSA for comprar um terreno tão grande quanto esse, lá de Rio Largo, dentro da cidade de Maceió, fica muito caro. E aí, para a gente investir em infraestrutura, fica realmente com um orçamento limitado. Então, vamos torcer para que a diretoria tome sempre as melhores decisões aí, que o CSA possa sempre colher frutos sobre isso. Pessoal, agora vamos pular para outro assunto. Vamos falar de live. Amanhã eu vou fazer uma live com o Rafa Peixe aqui no canal Espaço da Bola. A gente vai conversar muito sobre jornalismo, sobre futebol, futebol alagoano. Como muita gente deve saber, o Rafa Peixe cobre o CRB e também não vai ser o foco da gente falar dos times em si, né? Eu vou entrar com a parte mais do CSA, ele pode até falar alguma coisa do CRB se alguém tiver alguma dúvida. Realmente, o meu foco aqui no canal sempre foi o CSA e todo mundo sabe disso. Mas eu não quero também me limitar só a falar do CSA. Eu quero falar de futebol nordestino, futebol alagoano, né? Então vai ser um papo bem descontraído lá com o Rafa, bem abrangente também. Então convido vocês para acompanharem, certo? Eu também estou programando uma live lá nesse final de semana para a gente falar do CSA. Talvez eu busque algum convidado também para participar aqui para a gente falar dessas novidades, né, do CT, para a gente falar dos treinos, né? Tem algumas coisas que eu ainda vou falar aqui nesse vídeo, mas estou programando várias lives para a gente falar aí, convidar pessoas para a gente poder trocar um papo legal aqui, né? Ter uma conversa legal aqui no nosso canal. Então fica ligado aqui também que a gente vai trazer muita novidade. Inclusive, na quarta que vem, o CSA vai fazer uma live a partir das 7 horas, o Arraiá do Azulão. As vendas de ingressos já estão liberadas, né? Então você pode adquirir o seu ingresso para ajudar o CSA nesse momento. E antes dessa live, a live do CSA vai começar às 7, eu vou fazer uma live aqui no canal às 6 horas para fazer uma pré-live da live, né? Então a gente vai fazer uma pré aqui, eu convido você, Azulinho, para acompanhar, a gente vai repercutir muita coisa aí sobre o CSA, vou ler os comentários e vou falar também do que a gente vai esperar dessa live aí, as atrações confirmadas e o que a gente vai poder esperar. Então fica ligado aqui no canal também, beleza? E você também que tem o interesse de ajudar aqui o nosso canal, você pode fazer a sua assinatura, você pode ser membro aqui do canal, desfrutar de benefícios exclusivos para os membros. Então você pode acessar e ver os nossos planos, e também você ajuda a gente a manter o nosso conteúdo aqui de qualidade, né, e crescer cada vez mais no quesito de equipamentos, no quesito de investimento em conteúdo também. Então, se você puder ajudar a gente também, você pode ser membro aqui do nosso canal. Aperte no botãozinho aqui embaixo, seja membro, e você conhece aí os nossos planos. Se você não tiver condições, você pode simplesmente se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, que você vai estar ajudando também a gente de toda maneira. Saindo um pouco desse quesito extracampo, vamos falar de jogador, de elenco. O CSA está encaminhando a renovação do Jean Kleber. Mais uma vez, quando tiver novidades sobre isso, eu vou trazer lá no nosso Instagram. Mas a priori, o CSA já acertou com o Jean Kleber uma renovação com ele, só que está esperando a definição do Marítimo, que é o dono dos direitos do jogador. Então depende do Marítimo liberar esse ré-empréstimo do Jean Kleber aqui para o CSA. O Marítimo pode tentar brecar um pouco essa negociação, porque o Jean Kleber só tem mais um ano de contrato lá com o Marítimo. Então eles provavelmente podem querer aí alguma contrapartida financeira, né? Porque quando encerra o contrato ele sairia de graça. Então o Marítimo ainda pode querer uma compensação financeira para negociar o Jean Kleber. Talvez isso venha a acontecer, mas vamos ver o desenrolar aí. Quando tiver alguma novidade, eu posto lá no Instagram da gente, arroba porta-voz do Azulão. Tá aqui. E outra novidade é que o John Clay, jogador que também foi para a Europa, né? Estava em Portugal também, vai retornar para o CSA e com o salário reduzido. Ele era jogador do CSA e tinha ido por empréstimo. O time não quis mais manter o jogador lá, então ele vai voltar aqui para o CSA. O John Clay está voltando aí para participar do nosso elenco. Não vou entrar muito a fundo nisso, mas eu acho que o Jean Kleber pode ser um volante importante para o time do CSA e o John Clay um pouco menos. O cara, eu já não gostava tanto dele assim quando ele tinha participado aqui na Série B em 2018, então eu creio que a gente pode buscar outras peças aí, ao invés de ter o John Clay aqui no elenco.
Depois eu falo um pouco mais sobre cada um dos jogadores, né? Eu vou fazer vídeos ainda falando sobre o elenco do CSA, mas outra questão são as lesões. Isso, a gente já teve lesões com uma semana e pouquinho de treino, né? Uma semana e um dia. Mas o Renatinho sofreu uma lesão no joelho, vai ficar 2 semanas tratando essa lesão, e o volante Giovani também vai ficar 3 semanas cuidando de uma lesão na coxa esquerda. Nesse retorno, vai ser muito frequente a questão de lesões. A gente vai ver muito jogador se machucando, principalmente porque a gente teve muitos meses parado e tá tendo agora o começo de pré-temporada. No começo de uma pré-temporada normal, já é natural que a gente veja muitas lesões, porque os jogadores estão voltando agora, né, a serem exigidos fisicamente. Mas agora que a gente teve mais tempo ainda de férias, vai ser mais frequente ainda as lesões. Então, por isso, a gente precisa de uma pré-temporada também intensa e mais longa, que a gente veio de um momento de paralisação maior, e durante a temporada ainda. Então, o time do CSA teve uma paralisação maior e agora vai precisar se readequar fisicamente ao ritmo de jogo. Então, vai ser muito frequente a gente ver isso tudo. Então, não é querendo dizer que os caras estão bichados, não. Isso vai ser perfeitamente normal a gente conviver com essas lesões. Então, podem se preparar que notícias como essa vão ser bem mais frequentes do que a gente estava acostumado. Na Europa, muitos campeonatos estão tendo esses problemas, vários jogadores se machucando, e aqui no Brasil não vai ser diferente. E outra questão, a última para a gente encerrar aqui esse vídeo, é falando sobre o retorno do futebol. Os clubes da Série A e B estão se programando para voltar em agosto às competições nacionais, campeonato da Série A e Série B do Brasileirão. Os times da Série B, da Série C, perdão, querem voltar também ao mesmo tempo da Série A e B, né, enquanto a gente tem alguns estaduais tentando voltar agora em julho. A Carioca já voltou hoje, na quarta tem jogo, mas os times estão articulando aí para voltar já no meio de agosto. Estavam prevendo uma volta no dia 8 de agosto, só que aí eles aumentaram um pouquinho esse prazo para o dia 14, né? Então estão esperando aí a definição dos órgãos de saúde para ver se libera ou não a partir desse dia. O que me é muito estranho, porque quando a gente via na Europa a liberação dos órgãos de saúde para depois os clubes e as federações se organizarem para ir voltando aos poucos, aqui no Brasil a gente está fazendo o contrário. A gente está programando uma data para voltar para depois ir pedir autorização dos órgãos de saúde. A gente faz o contrário aqui no Brasil. É um negócio maluco. Mas é isso aí que acontece. Então, pessoal, já falei bastante aqui da equipe do CSA. Fiquem ligados aqui que eu vou fazer lives, vou anunciar lá no nosso Instagram e eu agradeço a cada um de vocês que está participando aqui do nosso canal. Um grande abraço a todos e até amanhã na minha live com o Rafa Peixe, beleza? Valeu, galera!